Romain, considere frère, c'est une confusion, non? Que tu me brûles. Romain, a mis ta parra duro aussi. Eigenlijk, que compose na mesta pensa de tour e cos na com nada bisa na televisão, quando não se permos de na com saco de placa e cosen no importante. Outro perro com esse hueso. E na gota bisa cos na aí, não? Tem na barica yen. E na gota gana, não? Mas com 8000 florim pa luna bai arriba. Fácil para não pensar que você é nota importante. Ambo, dignidade tá, não? Agora vou ter um trabalho para criar uma família. Mas um país digno, não? Então um país que tem moda para invertir e um bom ensinança para boyu. Seguridade riba caia. Hospital novo. Caia na Andrea Chique. Com mais boquê. Verdade. Se nós vota não, nós espera tudo e coisa aqui. Então, tem tempo de verança, nós estamos aqui com ele. Laga nós no gamble com o nosso futuro, nem com o dinossauro. Pensei em me dar voto assim. Antônio também. Não tem outra opção.